Fala aí, meus queridos inscritos que acompanham aí nosso canal Vox. Hoje temos aqui, ó, dois produtos. Tá, vou estar fazendo um unboxing para vocês. Esse aqui foi comprado na Banggood. Foi um prazo aí de 7 dias para estar entregando aqui no Brasil. Temos esse aqui também que eu comprei via Mercado Livre, ó, como podem ver aqui. Esse aqui é um smartphone da Xiaomi. Esse aqui também é uma Mi Band 3. Que a gente fizemos importação aí, vamos trazer para vocês primeiramente aqui o unboxing do smartphone. Vou estar aí, tá abrindo aqui para vocês o produto. Só pegando a faquinha marota aqui. Fazer o... abrir aqui certinho, desembalando. Aí, ó, um Note 5 de 32 GB. Deixar aqui de lado. Vamos recortar aqui essa fita. Tá aqui o produto. Deixar a faca aqui de lado. Papel. Mais papel. Tá aqui, ó, uma película de vidro que veio de brinde. Tá bom? Deixar aqui de lado também. Tá aqui a caixa do produto. Tá fazendo aí o recorte. Tá aí, ó, Redmi Note 5. Deixa eu só fazer a abertura aqui. Tá aí a caixa vermelha da Xiaomi. Aqui, ó, versão global do aparelho, tá? Então o aparelho vem em português do Brasil. Várias linguagens, vamos desembalar aqui. Vamos ver se desce. Tá aí o produto. Tirar aqui da caixa, vamos ver o que vem. Deixar aqui de lado. Aí, acho que dá pra vocês verem direitinho aí. Ó, aqui vem uma capa protetora enviada aí pela fabricante. Tá aqui, ó, transparente. Aqui tem os manuais aí do smartphone, deixar de lado aqui. Mostrar pra vocês aqui, ó. Capinha de silicone básica, é bem fininha também, viu? Não é daquelas mais resistentes, não. Tá aqui, vem um carregador USB padrão, não é daquele tipo C. Deixar aqui também de lado. Aqui vem o carregador, como podem ver, e aqui a chavezinha para fazer a abertura aqui, para colocar o chip e cartão de memória. Tá aí, o aparelho na frente é branco, eu escolhi um modelo azul, como podem ver. Bom, falar um pouco desse produto rapidinho para vocês aí que tá acompanhando nosso canal. A tela desse produto aqui é de 5,99 polegadas com proporção 18:9, o famoso aí também 2:1, né? Pessoal aí que é da mais antiga aí deve lembrar. Esse smartphone pega todos aí as redes, inclusive o 4G do Brasil, tá? Que eu tive vendo em um vídeo aí que o camarada falou aí que esse smartphone não pegava o 4G brasileiro, tá? Mas pega assim, pode ficar tranquilo, lembrando que tem que ser a versão global, tá? A câmera traseira, como podem ver, é a câmera dupla, uma de 12 e uma de 5 megapixels.
tem um flash também de LED aqui. A câmera frontal desse aparelho também é de 12 megapixels, que como vocês podem ver aí tem a câmera, sensor, né? Do lado de cima aqui tem o alto-falante de contra-ruídos infravermelho, que esse produto aqui também acompanha. Aqui embaixo está a saída de alto-falante, entrada USB, micro USB, entrada P2 para fones de ouvido. Então tá aí para você que acompanha nosso canal, lembrando também que ele possui um processador Qualcomm Snapdragon 636 com 3 GB de memória RAM, também possui Bluetooth 5.0, ok? Então tá aí para você, depois num próximo vídeo eu vou estar trazendo aí um unboxing da Mi Band, tá aqui ó, e falar também mais um pouco desse produto, o que eu achei, tirando aí minhas conclusões, e vou mostrar em vídeo para vocês aí, tá bom? Lembrando também, ó, tem impressão digital, ok? Para você que acompanha nosso canal, forte abraço, fica ligado aí até o próximo vídeo, valeu!